nada, juro que não entendia. Tanto amor envolvido no que minha mãe fazia. E um sorriso tão lindo em seu rosto eu sempre vi. E tudo que ela nos fez, só mais tarde entenderei. Quantos momentos de dor a minha mamãe passou para nos dar alegria. Fato que ainda me lembro do tempo de criancinha, que ainda mais me fez admirar mamãezinha, quando ela preparava a nossa comidinha, dividia com os filhos as partes melhor que tinha. Em seguida se servia e a minha mãe comia somente os pés de galinha. Toda carne dividia peito, coxas e titela, as asas e as coxinhas, coração e a moela. O papai sempre ficava com o pescoço e a costela. Todos em casa sabiam e a regra era aquela. Nós comia a carninha, porém os pés de galinha, sagrado que era dela. Mas nossa vida mudou quando viemos embora. Pra trás ficou a pobreza e é só fartura agora, para matar a saudade daqueles tempos de outrora. Fui passear na mamãe e flagrei essa senhora contente lá na cozinha, preparando uma galinha, e jogou os pezinhos fora. Eu perguntei pra mamãe enquanto me abraçava, porque a senhora jogou a parte que adorava. Com os olhos lacrimejando, a minha mãe me explicava como a carne era pouca, pra tantas bocas não dá. E quem ama não desiste, para que não ficassem tristes. Eu fingia que gostava.